No Nordeste Mineiro, o corpo de um homem em adiantado estado de decomposição foi localizado em uma área de matagal na cidade de Almenara. A vítima ainda não foi identificada, né? O Fantoni Pesto chega com informações sobre esse caso. É, Fantoni, diferentemente desse caso anterior que o Lucas contou de uma ossada. Esse aí é um corpo já em estado de decomposição. Facilita um pouco mais o trabalho da perícia, né, Fantoni? Nicomedes, esse corpo foi encontrado por uma pessoa, ela percebeu aquele odor característico de algo em decomposição e aí, ao chamar mais alguém para poder fazer a verificação, foi levantada a hipótese de ser o corpo de uma pessoa. E aí a polícia foi chamada, a polícia militar foi até o local para fazer a verificação. Esse corpo foi recolhido para ser examinado do IML. E o corpo estava no terreno baldio, na rua Eurico Soares, no bairro Pedro Gomes. A característica de aproximadamente 4 dias de morte, são as informações. E as características são de que o corpo é do sexo masculino, com a estatura mediana, em torno aí de 1,60m, 1,65m. E a pessoa tem cabelos, né, o corpo é de uma pessoa que tem cabelos pretos, crespo, e usava uma camisa de malha com uma estampa nas cores um pouco avermelhado, alaranjado. E esse corpo, apesar do estado de decomposição, Nicomedes, foi possível verificar que ele não tinha sinais de cirurgia, tatuagem. Então isso aumenta ainda o mistério a respeito dessa pessoa, aproximadamente entre 40 e 47 anos. Mas a questão é que a cidade de Almenara, Nicomedes, ela recebe um fluxo muito grande de pessoas que vêm do sul da Bahia, e então pode não ser uma pessoa especificamente da cidade de Almenara, pode ser de uma cidade vizinha. E o que se pede é que quem tiver alguém desaparecido, se as pessoas que acompanham o Balanço Geral, que tiver alguma pessoa desaparecida, que entre em contato com a polícia pelo 190, pelo 97, ou Disque Denúncia 181, ajude a polícia a identificar esse corpo o mais rápido possível. E o corpo foi removido ao IML justamente no começo para um exame mais apurado, porque devido à questão da decomposição, tem que ser observado se tem algum sinal de violência, alguma perfuração por arma de fogo ou instrumento contundente. Tudo isso vai ser feito, uma pesquisa específica pela Polícia Civil. Enquanto isso, evidentemente, a população pode ajudar, Nicomedes. É, sim, com certeza, né, Fantoni? Quem tiver informação, até familiares, né, que estão à procura de determinada pessoa com essa característica. É triste para a gente falar isso aqui, né? Ah, procura o IML, a polícia, mas faz parte até do protocolo, né? Quem tiver informação, ligar para o 18190.